Essas pedras aqui, ó. Olha, essas pedras aqui tem crise, hein? Tomar banho aqui é perigoso aí. Se você tomar, se a água aqui puxar, vai parar lá nas pedras, aí é perigoso. Mas olha isso aqui. Que visão linda, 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 linda. Maravilhosa, irmão. Sensacional a visão. Top, irmão. Top, top. Aí. E aí, Felipe? Ô, Felipe? Dá pra dar um mergulho, mergulhar aí pra ele? Aqui, meu amigo Felipe aqui, querendo mergulhar, mas tá, não tá querendo? Não tá querendo. Isso aí. Já, já, querendo. Aqui tem um canalzinho aqui, ó. Tá aqui, ó. Extraordinário, que coisa linda, galera. Coisa bonita, aí. Isso aqui é muito mais difícil, né? Ficar admirando. Isso aqui é higiene mental. Isso aqui é a mente da gente fica nova, renovada. Porque olha que coisa linda, essas pedras aqui, essas. A natureza de Deus. Gente. Perfeito, perfeito. É isso aí, galera. Já curta aí, já comenta. Já aperta lá no sininho para receber a notificação. Para que eu esteja fazendo mais vídeo para vocês. É isso aí, galera. Um abraço a todos.